dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Eu sinto muito, me perdoa, eu te amo, agradeço. Eu agradeço. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Eu sinto muito, me perdoa, eu te amo, agradeço. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Vem a mim com facilidade. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Eu sinto muito, me perdoa, eu te amo, agradeço. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Vem a mim com facilidade. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Eu sinto muito, me perdoa, eu te amo, agradeço. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Vem a mim com facilidade. Dinheiro abençoado vem a mim com facilidade, alegria e glória. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu sinto muito, me perdoa.
te amo, agradeço. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Eu sinto muito, me perdoa, eu te amo, agradeço. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, feliz, por favor, me perdoa. Sou grata, dinheiro, eu te amo. Vem a mim com facilidade. Dinheiro abençoado, glória. Vem a mim com facilidade, alegria e glória. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Eu sinto muito, me perdoa, eu te amo, agradeço. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, feliz, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Vem a mim com facilidade. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Eu sinto muito, me perdoa, eu te amo, agradeço. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. Eu aceito, eu te amo, eu agradeço. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, feliz, por favor, me perdoa. Sou grata, dinheiro, eu te amo. Vem a mim com facilidade. Dinheiro abençoado, glória. Vem a mim com facilidade, alegria e glória. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Eu sinto muito, me perdoa, eu te amo, agradeço. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, feliz, por favor, me perdoa. Sou grata, dinheiro, eu te amo. Vem a mim com facilidade. Dinheiro abençoado, alegria e glória. Vem a mim com facilidade, alegria e glória. 5, 2, 0, 7, 4, 1, 8. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Dinheiro abençoado, vem a mim com facilidade, alegria e glória. Eu sinto muito, me perdoa, te amo, agradeço. Eu sinto muito, me perdoa, eu te amo, agradeço.